Nesses 12 dias, Deus quer nos levar a um novo tempo de reflexão, de meditação. Vivemos um tempo em que coisas se substituem rapidamente, mas as bases nunca poderão ser substituídas. Jesus veio para trazer a base, não o teto, pois nosso teto é o céu. Mas só chegaremos ao céu se não esquecermos onde estão as nossas bases. Veja esse tempo como profético, para que possamos voltar às bases onde tudo começa.